Style. Fame. She likes glamour. Runway. Style. Fame. She likes fashion. Quantas vezes você lava o cabelo por semana? Eu tento evitar o máximo, justamente para não amarelar tanto, mas geralmente um dia sim, um dia não. Às vezes consigo deixar até 2 dias sem lavar, e quando a gente faz o clareamento na raiz, fica mais seco mesmo, né? O teu desejo é ter o teu cabelo por mais tempo com cor, certo? Que ele fique mais claro, que ele fique levemente mais cinza, mais platinado. Esse é o desejo de muitas clientes hoje, elas querem um cabelo mais platinado, mas isso é uma cor que tem que ser mantida. Então você, profissional, como que você mantém a cor da tua cliente? Como que ela pode manter essa cor em casa? Porque você faz o cabelo dela, o cabelo fica laranjado ou fica amarelo, e no salão você consegue deixar uma cor bonita, consegue deixar um cabelo mais platinado, consegue deixar um cabelo mais cinza, mas e no dia a dia? O que você faz? Você faz uma matização ou você faz uma tonalização? Qual é a diferença? Bom, esse cabelo, ele ficou maravilhoso. Existem muitos profissionais que gostam do efeito mais cinza, o efeito mais platinado. Esse cabelo aqui, ele foi feito somente com o shampoo matizador, tá? Que é da linha Blonde da Aneto. Como que você vai identificar ao certo o resultado antes ainda de aplicar o shampoo? Bem, esse cabelo, como vocês notaram antes, ele tem aqui vários resíduos ainda de laranja no fio. E a última tonalização que foi feita nesse cabelo, que eu não sei quem fez, mas acredito que tenha aplicado alguma coisa de violeta. Talvez um 9.21 ou 9.2. Como foi aplicado violeta, ele já tinha resíduo de pigmento. Então quando você coloca o shampoo que é violeta, ele vai intensificar ainda o quê? Ele não vai deixar o cabelo totalmente frio, mas ele ainda vai ficar um bege, que é o efeito que nós temos aqui. Bom, esse cabelo ele está muito em alta agora, você pode ver em revistas, pode ver na televisão, na internet, existem muitas pessoas indo ainda pro efeito mais bege, tá? Pro efeito mais de um loiro mais natural, e é um efeito que agrada muito, principalmente ela, que tem um olho mais claro. Não sei se vocês conseguem ver daí, mas ela tem um olho de cada cor, um é meio mel, o outro é meio azul, esverdeado, não sei, acho que depende da luz, depende do sol. Mas para ela ficou maravilhoso,
porque ela já é loira por natureza. Existem muitas loiras que moram na região sul do país e que elas querem ficar um pouco mais loiras, mas não para o efeito mais cinza ou para o efeito mais claro. Existem várias pessoas e cada um tem o seu gosto. Existem aqueles que gostam do efeito platinado, do efeito cinza. Existem aqueles que gostam do efeito bege, do efeito mais não dourado, porque não é exatamente aqui um dourado, mas um efeito bege mesmo que nós criamos por se trabalhar com violeta. Nós temos o efeito dourado que nós trabalhamos com dourado, certo? Bem, essa é uma boa proposta. Então, não foi feito descoloração, não foi feito mechas. Nós aproveitamos a cor que o cabelo já tinha, já aproveitamos as mechas que ela já tinha, tá? E simplesmente usamos a linha blonde, que vocês puderam notar que deu toda uma vida e deu todo um brilho a mais nesse cabelo. Nós usamos a linha completa e cada um tem um pouquinho mais de pigmento e que vai depositando mais pigmento no cabelo. E esse é o resultado. She likes fashion.